Essa família bruxa nunca esteve entre as mais aclamadas e famosas do mundo mágico. E por muitos anos, eles se mantiveram felizes em viver confortavelmente fora dos holofotes da comunidade bruxa. Bem, mas isso foi só até antes do nascimento de Harry Potter, o menino que sobreviveu. É hora do arquivo Pottermore aqui no Wizarding Bruno. Lumos Maxima! E aí, meus bruxos, Bruno Santiago aqui, vocês estão no Wizarding Bruno, sua inesgotável fonte de magia. Está no ar mais um episódio do arquivo Pottermore, a série de vídeos onde eu traduzo e apresento os textos originais da autora J.K. Rowling, publicados no antigo Pottermore e agora disponíveis no site oficial do Wizarding World. E nesse episódio, eu vou traduzir e apresentar para vocês o texto The Potter Family, ou em português, A Família Potter, que foi originalmente escrito pela autora J.K. Rowling e publicado no Pottermore em 21 de setembro de 2015. Mas antes de mais nada, já vão deixando o seu like e ativem o sininho de notificações para vocês não perderem nenhum vídeo. Caso você ainda não seja inscrito no Wizarding Bruno, se inscreve aí e fique por dentro de tudo o que rola por aqui no canal. Se você quiser dar um apoio extra ao canal, comente nesse vídeo ou em qualquer outro vídeo do Wizarding Bruno usando o Valeu Demais. O Valeu Demais é como o super chat das lives, só que para vídeos como esse aqui. Com o Valeu Demais, você faz uma contribuição extra para o canal, além de garantir que seu comentário será respondido. Antes de começar a apresentar o texto para vocês, eu quero mais uma vez esclarecer uma coisa sobre o arquivo Pottermore. Vejam só, como eu sempre digo no início de cada episódio dessa série, nesses vídeos do arquivo Pottermore, eu apenas traduzo e apresento em forma de vídeo os textos publicados originalmente pela autora da saga. Então, nesses vídeos eu não exponho as minhas opiniões e análises sobre o assunto em questão. Eu apenas transmito fielmente aquilo que a autora escreveu sobre o assunto. Sacaram? Bora pro texto então. A família Potter é muito antiga, mas nunca esteve, até o nascimento de Harry Tiago Potter, na linha de frente da história da magia, contentando-se com uma existência sólida e confortável nos bastidores. Potter é um sobrenome trouxa não muito incomum, e a família não entrou na chamada Sagradas 28 por esse motivo. O compilador anônimo dessa lista supostamente definitiva de sangues puros suspeitava que eles tinham surgido do que ele considerava ser sangue contaminado. A família bruxa Potter, no entanto, teve origens ilustres, algumas das quais foram sugeridas em Relíquias da Morte. No mundo dos trouxas, Potter é um sobrenome ocupacional e significa um homem que cria cerâmica. A família bruxa dos Potters descende do bruxo do século XII, Linfred de Stinchcombe, um homem localmente muito amado e excêntrico cujo apelido O Potterer se corrompeu ao longo do tempo para Potter. Linfred era um sujeito vago e distraído, cujos vizinhos trouxas frequentemente chamavam por seus serviços medicinais. Nenhum deles percebeu que as maravilhosas curas de Linfred para varíola e malária eram mágicas. Todos o consideravam um velho inofensivo e adorável, ocupado em seu jardim com todas as suas plantas engraçadas. Sua reputação de excêntrico, bem-intencionado, serviu bem a Linfred, pois por trás das portas fechadas, ele pôde continuar a série de experimentos que estabeleceram a base da fortuna da família Potter. Historiadores creditam a Linfred a origem de uma série de remédios que evoluíram para poções ainda usadas até hoje, incluindo a poção Skellese e a poção Pepper Up. As vendas dele de tais poções para colegas bruxos e bruxas permitiram que ele deixasse uma significativa quantidade de ouro para cada um de seus 7 filhos após sua morte. O filho mais velho de Linfred, Hardwin, casou-se com uma bela jovem bruxa chamada Iolante Peverell, que vinha da vila de Godric's Hollow. Ela era neta de Ignotus Peverell. Na ausência de herdeiros masculinos, ela, a mais velha de sua geração, herdou a capa de invisibilidade de seu avô. Era uma tradição em sua família que a posse dessa capa permanecesse em segredo, e seu novo marido respeitou seus desejos. A partir desse momento,
a capa foi passada para o mais velho em cada nova geração. Os Potters continuaram a casar-se com seus vizinhos, ocasionalmente trouxas, e a viver no oeste da Inglaterra por várias gerações, cada um acrescentando ao cofre da família pelo seu trabalho árduo e, deve-se dizer, pela marca silenciosa de engenhosidade que caracterizou seu antepassado Linfred. Ocasionalmente, um Potter chegava até Londres, e a família teve dois de seus membros fazendo parte da Suprema Corte dos Bruxos, Houston Potter, que foi membro de 1612 a 1652, e que foi um grande apoiador do Estatuto de Sigilo, em oposição a declarar guerra aos trouxas, como membros mais militantes desejavam fazer, e Henry Potter, Harry para seus íntimos, que foi um descendente direto de Hardwin e Iolante e serviu na Suprema Corte de 1913 a 1921. Henry causou um pequeno alvoroço quando condenou publicamente o então ministro da magia Arthur Evermond, que havia proibido a comunidade mágica de ajudar os trouxas que lutaram a Primeira Guerra Mundial. Sua franqueza em nome da comunidade trouxa foi também um forte fator contribuinte para a exclusão da família das Sagradas 28. O filho de Henry foi chamado Flemont Potter. Flemont recebeu esse nome porque era o desejo moribundo da mãe de Henry que ele perpetuasse seu nome de solteira, que de outra forma se extinguiria. Ele suportou o fardo notavelmente bem, de fato, ele sempre atribuiu sua destreza em duelos ao número de vezes que teve que lutar com pessoas em Hogwarts depois de zombarem de seu nome. Foi Flemont quem pegou o ouro da família e o quadriplicou, criando a poção capilar Sleekeasy. Duas gotas domam até o cabelo mais problemático. Ele vendeu a empresa por um lucro imenso quando se aposentou, mas nenhuma quantidade de riquezas poderia compensá-lo ou sua esposa Eufímia por sua falta de filhos. Eles haviam desistido completamente da esperança de ter um filho ou filha quando, para seu choque e surpresa, Eufímia descobriu que estava grávida e seu amado menino Tiago nasceu. Flemont e Eufímia viveram o suficiente para ver Tiago casar-se com uma garota nascida trouxa chamada Lillian Evans, mas não para conhecer seu neto Harry. A varíola de dragão os levou com diferença de dias um do outro devido à sua idade avançada. E Tiago Potter então herdou a capa de invisibilidade de Ignotus Peverell. Texto original de J.K. Rowling. Comentários do Wizarding Bruno sobre as Sagradas 28. De acordo com o autor Diretório Puro Sangue, que muitos consideram ser Cantankerous Knot, as Sagradas 28 era uma lista que continha as 28 famílias britânicas que ainda eram verdadeiramente puro sangue na década de 1930. Esquelece. A poção Esquelece, criada por Linfred de Stinchcombe, foi usada por Harry Potter no livro de Harry Potter e a Câmara Secreta para fazer crescer ossos, depois de Gilderoy Lockhart deixar o garoto sem os ossos do braço com um feitiço de cura mal sucedido. É muito interessante ver o Harry se beneficiar dos efeitos de uma poção criada por um antepassado seu, sem nem sequer fazer ideia disso. Poção capilar Sleekeasy. Essa poção foi utilizada por Hermione Granger no baile de inverno no livro de Harry Potter e o Cálice de Fogo. Foi assim que a garota conseguiu domar o cabelo muito espesso que ela tinha. E aí, meus bruxos, o que vocês acharam desse vídeo? Deixa aí nos comentários alguma coisa que vocês já sabiam e uma coisa que ainda não sabiam, mas que descobriram assistindo ao vídeo. Não se esqueçam que agora vocês podem se tornar membros da Ordem do Patrono, o clube de membros aqui do Wizarding Bruno. Por apenas R$ 6,99 por mês, vocês passam a ter acesso a uma série de benefícios exclusivos. Façam como essa galerinha aqui da tela de membros do canal e apoiem ainda mais o Wizarding Bruno. Sejam membros da Ordem do Patrono. A gente se vê no próximo vídeo. Tamo junto. Fui. Akio. Nox.